No último dia 17, agentes de segurança particular agrediram moradores de rua na Feira da 25, uma das mais famosas de Belém, capital do Pará. As vítimas, que dormiam, foram acordadas e espancadas pelos vigilantes com golpes de cacetete. Veja na reportagem de Jomiag. A atuação agressiva causou indignação. O sem-teto recebeu chutes e golpes de cacetete. A psicóloga coordenadora do consultório de rua da cidade, Rita Rodrigues, afirma que a violência contra moradores em situação de rua era velada e agora se tornou explícita. É a primeira vez que a gente acompanha desta maneira. A gente recebe denúncia das próprias pessoas que foram espancadas, foram expulsas do lugar onde dormem, mas sempre muito velado, sem essa hiperexposição tanto das pessoas que sofreram a violência quanto dos próprios agressores. Pastor da Igreja Evangélica de Confissão Luterana em Belém e um dos conselheiros da cidade, Nicolau Paiva, afirma que os moradores em situação de rua também são cidadãos e merecem respeito. Imagina, né? A pessoa está dormindo, não está fazendo nem nada que ofendesse a sociedade, nada, está se levantando, se acordando debaixo de uma marquise, né? E aí é agredido por um grupo de pessoas que se acha no direito de agredir, de que ali de defender o capital, né? Defender a empresa, no caso, né? Onde fica a parte humana, né? A empresa de segurança Braga afirma que demitiu os envolvidos. Mas para Leonardo Pinho, integrante do Conselho Nacional de Direitos Humanos, o dono da empresa também deveria responder na justiça pelas agressões. Vale o artigo 14 da Lei 8.078, em que as prestadoras de serviço, as empresas privadas, elas são responsáveis pelo dano causado. Então, nesse caso do Belém, não adianta só demitirmos o funcionário. A empresa privada precisa ser responsabilizada. E o Conselho Nacional de Direitos Humanos, inclusive, tem uma resolução sobre empresas e direitos humanos que reforça essa visão, que há uma responsabilidade civil objetiva. Na opinião dos defensores dos direitos humanos, para que situações como essa não se repitam, é preciso ter um conjunto de ações que envolvam poder público, judiciário, empresas e sociedade civil. Uma das primeiras coisas que a gente pode fazer para que esse tipo de comportamento comece a diminuir até que ele seja extinguido é fortalecer essas pessoas, trazer para elas a possibilidade real de denúncia com segurança. Motivar, lutar para que políticas públicas consistentes, né, sustentáveis, possa valorizar e trabalhar essas pessoas em todos os aspectos. Né? Porque quando ela chega a ser morador de rua, ela perdeu toda a possibilidade, aquela dor, a dor humana é muito forte. Né? Então, é uma desumanização do ser humano, né? Que possa ser mais humano. A ação de segurança, e aí independe de ser pública ou privada, ela precisa ser promotora de direitos humanos. Isso é a verdadeira segurança. Então, aqueles agentes, em vez de violadores de direitos, deveriam ser promotores dos direitos humanos e orientar, acolher, dialogar com aquela pessoa que estava numa situação de extrema vulnerabilidade social. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.